Claro, mira, um dia me estibiça que eu tenho gravado a história de Corsol de um sentido tal qual eu tive um grande cantante de tambu, aia, saíra nas últimas horas do seu. Quem pensa? Quem pensa? Nós estamos agora, maneta, ieri, dia 30 de dezembro, tá, de um tambu virtual aqui na Pátio Margarita. Também não se põe para ser a Anha como mídia de comunicação, como rádio. Um tambu virtual, então não se acorda, aí também está entre e cantante, não se evita. Bibo de um pátio, que não se será a Anha 2020, onde com a Anha. Quando nós miramos, não se atende com a Anha Bira Los Alma, que ela vai chamar para a minha vida. Qual é a família que está acompanhando a Anha? E mundo de tambu, a vida de luto, de um sentido tal com perdida de um grande cantante de tambu. Cantador, compositor, animador, um espectro de figura, não seguro que ele está gravado em mundo de tambu. Aia, sua voz, o que está ressonando, se visa, seguro. E não só que está cordelha, com grato recuerdo, como um grande cantante, compositor e animador de tambu. Pois é que nós queremos desejar a palavra de força e condolência na sua querida mama mística. Oi, eu também, de mais romana, yuna, nieto, não, coaquirato, que Deus nos dá força. Agora comecei a viver aí nas últimas lugares de sossego de Santana, na Santa Maria. E aí tem um programa que nós temos de figura na Avenida Ambu, claro, que também já conheci, mas é popular, a Xarani Semiler. Estava tá um gente grande na Tami, aí esse grupo, Xarani também, tá, então que nós sabemos, vamos para Pintiki. Xarani, feliz, me ainda, danke, você vai nos invitar, chão. Welcome, bom menino, lá do programa, conta nos. Danke, grande, bom dia, na vossa Tami. E a boa rádio, gente, né? Uhum. Bom mensagem, maneira nossa, sempre, vou pensar, me meter. Vamos ver mais, me tem. Vai apreciar, Cuba, tu, mamãe, você vai um programa, um memória na Anha. Quem nos prefeita, uma corriva boa, seu missaco, nós estamos nos unidos antes, vou estar botando de grande de Anha. Como conhece a Anha? Bom, eu conheci a Anha assim daqui grande. Eu conheci a Anha, eu subi um futebol na Cura Pietra, um torneio, um knockout aqui, subi um futebol em Anha, então a esse grupo toque em Anha, né? Então, Michael Casa de Anha, Michael da Casa com Anha, abri um trame, eu só quero dizer short na tocador aqui com o meu mano toca. Digo, né, mãe, então eu tenho meu plano, mas o futebol não é bom, mas ok, bom, já me tem aqui na dá o baile para nós, porque sabe o que foi. Toca com a Edie, ainda me conhece a IMS, que me dá em contato com a Edie, mas tem de dizer assim, que eu tenho que fazer um pouco de mística com o Conan, mas agora, eu tenho que fazer um mundo, eu tenho que fazer um personal, me dá para conhecer. Ok. Por isso, não é que me dá, que me dá, ou invitação, mas é para o suporte do grupo. É momento. Ok. Você ainda dá tempo, ainda dá para mim, futebol, eu tenho normal, mas sempre. Algo espontâneo? Sim. Algo espontâneo, não consegui. Sim, mas eu tô com a chave de EP. Ele come, ok. Me bobi mais anjos que eu vim cabir o teatro, que você tá caindo um tique cortico. Não, entregando, ninguém tem problema. Mas eu toco a pena, eu só toco assim, me toco agora, eu só toco na Chino's Place. Eu toco a Chino's Place, mas vai dia, mas eu toco a chave pé. Então, mas eu sei que eu me sabe com missa canta, tá? Eu digo, nem sei a missa canta, sim, você. Eu digo, meu, eu digo, meu, eu digo, eu dois, três peças, tudo assim, você fala, eu não comecei a me encantar no tei. Tem uma canta, um, dois, três peças, aí, boa mensagem, não acaba, eu não gosto. Que eu me vim de um bumbum tocando e me chamando para me cantar, vou me chamar com essa canta, mas que da canta com a esse grupo. Basta um par de temporada, basta largo, né? Seguro. Me dá pisa com a notícia de falecimento aqui. Aí que chegou. Você, malandro, me entra, mané. Malandro, me bailava meu auto. Trempar, me dê meu telefone, tá bela, meu telefone, tá bela, porque meia hora me dá assim, me conta, me soar o telefone. Já, já. Isso é um pai rato, me tira um bíceps de telefone, mas é um mestre, um bom amigo de mim, por certo. E digo, meu pai, né? Menino, bom, me digo, tá, digo, menino, outro me deu lá, eu pensei, meu abo telefone, digo, meu amo, vou sair com o meu lugar, eu vou me levar, eu vou me menino, agora vou lá, vou me expor, vou te ser ok? Esse é de caso. Bom. E, mas digo, né, você é abissal, meu irmão. E digo, meu amo, tá perdendo o que me atende, vou me salvar, vou dar a minha notícia assim na minha senhora.
a meta caiden mene un shock berat lo que bate ni berat lo bate de ki koruma so mas dia mi tunti ki ale kafe ni mi diba lo que pande mi ki bata bai to camino ya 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 e di komi berat a fa ese mi ne o ka bendo ba ma no mi no bunta mi ki kasa wa mi out mi de la bana mi ki bit mi sere telefon e bo le bai lo mi serio berat mi no war ma ko mi auto para andar em frente e correr grande. Estresse, uma coisa vai cair. Estresse. Chega aí na rua, e um ainda na casa. E aí, o que está passando aqui? Sali back, vai ter um ainda conhecido comigo, mas cerca de jeito comigo. Não digo, mas eu não tenho, me diz, o que está passando ali, então? Pero, me sei informação, mas eu estou cansado, me acaba, não? Passou muito chamada daquele dia, três outros, para terminar, atender, não, então. Para mim, essa coisa assim, mas que busca. Mas eu não digo, meu amor, se ele tem que fazer isso, um par de horas passar. Minha não, eu não quero ver que essa, mas essa é tudo grande. Para bom, minuto, mas que corre. Para o cabeça, o momento da bloqueia, que mesmo não tem interesse nada, outro passou. Daí, eu não vou dar o tempo grande, tem tempo bom, tem tempo bom. Meu nome é ganha, meu coelho é daí, o bom para 10 anos, seguro. O bom de um grupo. Amigo, eu sou como cantante. Ela é nada conhecer me top. Sim, não? Sim. Mas para passar de um grupo, para a verdade, o nome conhecer me top. Vou começar cantando na Corso, cantando na Boneiro, cantando na Holanda. Vou nem bota. Ah, é um grupo, é um pessoal de oportunidades. É tudo, é de oportunidade para destacar, para destruir. Seguro, porra, já, você agora na Yami, claro, acaba assim, né? Sim. Me contava a história grande de mim. Então, eu tenho uma parte de um grupo na DNA, Open Experience, de minha vida. Que me olha na Yami, Devo caso, botar uma estreia, acaba, pero me está com a Ardinha, me está por resumido. Me está mirando, ah, está meio corista. Está pedindo coisa lá que me. No bato, pero está guiando para por a Queen Drive. Se não guia na minha mestre, ganha de linha grande. Sim. Se não guia na minha mestre, ganha de linha. Se algo que me está gostando, assim, que me está gostando, na outra oportunidade para não crescer. Mas o homem cai atrás para não se que era bem de lado. Se começar com o nosso tempo, assim, para ir para seguir essa coisa. Qual é a ideia da sua pista, né? Você nunca me nota onde eu vou aí atrás da pista, não? Mas aí tem uma opinião de chegar na gente. Outra outra pista. Então, quando eu acerquei com o nome, eu sei se está mais ou menos, mas eu tomei qualquer coisa que eu vou assinar aqui. Sim. Tomei ele na papia. Assim é um curso que o meu solta aquele, depois ele acaba bem aí. Que mesmo quando eu mirei, tomei o curso, ele tá pra pego, né? Aham. Então, quando eu bebo, assim, um pouco, eu bebo. Bordeiro, né? Impossível ter pieza que é uma terceira, ela conhece o que eu bebo. É que é a minha porra. Sim, não? A minha porra. Então, esse é o botar do neno, seu respeito, a lo que é porra. Então, traz o pieza, né? Então, bingo, nosso de lá, de maneira, é que. Então, com o pieza de botar, também, cantei, canta o pieza, põe o botar, canta o pieza nunca mais. Com sério? Tá, tá, me dá bizarro. Eta que pieza, que da dinang mesa da família na antigo. Anda que pieza que bota canta, ah, bota canta pieza tur dia. Anda que pieza cante umbia, nunca mais bota canta pieza. Era verdade, né? Não, te perdi na, te perdi na, com na que no que, te perdi na a bocino para. Era do Nenas Wai, na Amazon. A depois no tu mesa que é na mi taco, é em que chega. Onde é pieza, eta que cante, ah, bom no, bom mesmo uma pessoa do bisa, não, bota canta pieza. Lá era mesmo. Sim, sim, não, que bota canta. É quando então só nasce acabou, não ainda coi banel, de momento e betechin que mendi. Quando nós um tigre de aço temos de glória que sinto na camisa de quando me sabe de su flor. Você grande, coi de chespico aí passando a me vai buscar para boa e para melhor na boa e um faio. Então batasse gumi jaluna de Genius Place, estava da. Não, é o contrário. Já a Luna estava da Incluso na Rosa. Posso chamar essa para dizer o Yoyo. Já a Luna estava da Genius Place, chamar a Incluso na Rosa. Já a Song Sigumi estava da. Na Rodeio. Na Ueto. Rodeio, não tinha lugar na amigo, tá testa caopi. Estava na duas semanas na Rodeio. Sigumi estava já a Song. Já sabe, estava tocando na Rodeio. Mas sabe o lugar, a hora que especifica, ele estava marcando o outro dia, estava na Genius Place, Clube Santa Rosa e Rodeio. E não viu?
E não, até a palavra, e não vê a batata já sabra, segundo mim, também está batata hiena, yen. Então, já bem, né, está batata em duche bem a cara de montanha. Ei! Ei, até quando? Está de um snack também na banda bowl, está chamando o snack? Chima, não, é da batalha, mas... Ibi snack está comendo quase não, meu bom. Não, é da batalha, Você sabe que quando a menina também... Se eu me der até chamando o snack, mas eu me der quase a menina snack, e não, diz lá, é lugar. Está sítio que comendo a ayama da ponta? E não, então, é como se você tem um bom bom de banda bowl, mas o cai é bom bom passa. Como passa, você tem que vir tranquilo assim, você veja ali, você começa a mirar, tem coisa que mende. Então, caminho, lá em vista, caminho, a mente tem experiência com nós, toca, nota tem nenhum caminho, nenhum caminho com nota para ti. Então, para estar hiena, borda, que é tempo, né? Com todo respeito para o teu grupo, com todo respeito para o teu grupo também, é tempo, né? Se tudo tem aquele na um tipo bom de gelo. Qual é o hit mais grande? Qual é a canta? Cangreu, Iwana, tanta de roupa grande. Sim. Aí, sim, mas se não começar agora lá, isso puta, o Adalho, segundo a mim, passou esse irmão que era com Duda, o que também que está de DJ, se não passou nunca a mim, não, um três personagens de DJ também que está. É esse também que te pensa, Vezi para dale na gare cuyo no destoma mudone mino sa tu segun ami da DJ pero enami don't take duda paso nunca no abi sa mo de DJ of no of me nothing sigo de DJ onde nasce o lugar direita coração de grande chiquito e pueblo de Costa Rica sabe esse da bata é um guarrim mental coso sigo Claro, um dia grande, né? Um dia hit, né? Grande de aia com a sacudinha, né? Com a sacudinha, não? E você anda representando a Holanda também, mas compreende isso, né? Sim, estava dando a bandeira na Holanda. O organiza para que a minha mineira que é trope. É não, mas não está bem feminino. Quando eu operar, eu acabo grande. Sim. Como é que eu estou tranquilo para estar aqui, né? Sim, deu um
um dia a bandeira no lana, ela vai evitar como aia, aia, aia brincando no lana, ela vai evitar como aia. Uma manhã, então, ela disse a mim que o Jurem não vai uma apresentação no lana, a mim que o bobai. Então, uma manhã, digo, né, a minha trabalha não. Ele pode me dizer como? Ele disse, nós trabalhamos como grupo ou nós não trabalhamos. Esse é o que a minha mãe apaga com o bom mensagem conosco, nós estamos no grupo de treino. Ele disse, o grupo de nós é top, nós somos o com o grupo. Se não, a minha não trabalha. O menino é lá e a mãe não. Ela se diga não com a minha não por bini, não pode dizer como. Mas eu me expliquei que nós trabalhamos como grupo, se o grupo de nós também é nosso. Dem se mandou se mais tempo na aí nós a ele grado notícia por nós com o grupo completo. Eu nem ok, vou mirar assim assim nós com baixo. Assim nem. O meu papai que fez isso. É tremendo, é. Master que me necessita para estar. A minha não é a boa, mas subir para stage aí, como mira é público me dilante. Embora canta não. Embora canta, me ser vai para trabalhar bem. O meu sai lá que subir canta, mas subir uma nem sempre se subir canta com você não tem problema que aí. A mim me trabalha para trabalhar bem, agora eu vou bem bem assim, me sabuto, me encocuta. Ok, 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 ok. Um outro coisa mais que eu devo saber é grande, um lugar mais que ela toca, o taba está super, super, super bom. Mas o outro grupo, não está para tomar briga de assim, ele é de Baseiro Fortuna. Sim, não? Seca Juni Maribomba. E não, não, sim, sorry, papito. E não, não, sim, taba está do top. Do top. Para o outro, não está tomar é risco. E bisa da baixeiro passou para não para pepe malu por o número e tempo tá tanto que só deliver sim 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 para nós a subir toca mas neta casma chega passou omega zero da casma chega ou né omega zero por tudo nesse da casma chega não e ainda omega zero por tudo na casma chega ou né então não é sistema que ainda não é zero tá para carga a esse grupo. Romano, me gosta que eu vou ver o que eu nota, nota de verdade. Nota de verdade. Vamos fazer o canto com o assim aqui, vou de lado, vou para ele, para não subir o bobo. Tu também o latim. Então, se nenhum problema, também, se nenhum problema, ao contrário, eu preciso voltar para sentir bem o momento que eu estava escolhendo a casa de Juni Maribomba. E se eu não corto esse aí, começaram a passar por bem, por tiki-tiki, me está enganando bem bem. Tá verdade. Me sonido para ir, algo mais, prometo comigo que está fora de ponto aqui. Me recebiste com Cheryl. Cheryl, se me lê, Cheryl. Xaló, Cheryl, mané, deu me lê. Conto com Aya, na tameta batata dos monstros. Durante um tempo, por meio que me treinta, não estava dando dois monstros que me dizem. Mas não por isso, agora vai chegar aia e coisa vira. Não, mas aia não grande, mas aia é um grande. Então, eu mesmo penso um dia de grupo que verdade me não me canta. Mas eu vou começar a me brilhar com o meu time. Mas 30 de não, chambuca de não, vou começar a redor e canta, bota tudo. Buscar um bom que bota vindo com ele. Senhor, bota cá e tiki. Bom, mas nesse dia, me diz, não, Juliana, eu vi esse básico de buscar. Bota bom, bota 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 bota. Você chega lá, é top com os três sabotar. Três estrelas? Para ferro, para ferro, para ferro. Mas se você gosta, mas não gosta, para ferro. Top nunca a minota gosta fama. Nunca a minota gosta fama. Até ainda a minota gosta fama. Minota come de um picture up, minota gosta. Mas é o momento comigo que me mais de mim, mas sim. Eu tenho respeito para a turina, grande. Sim. Na money paper, respeito positivo, sim. Já. Vamos, né? Que me encorvo com o Mike Bobini, botei o Bini bom of no Bini. Homem, agora me comi Mike, si, comi cai de mim sistema, mas eu meto ele, meto minota, minotin, esse chão de raça, Nicolô, Niquem bota, o botei sangue, o bota pobre, o bota escuro, o bota branco, o bota grande, não, se eu meto um linha, meto mira. Então, esse aí tá, é parte bom de ame, que me, um linha só meto mira, meto mira do linha. Então, meto tentabo, o on, confiança? Com um, que me é tão normal para mim, que me não tem skate, me não tem nada de coisa, me está com um mim mesmo. Onde? Mundo de tambor em Uslá, o pai da Biaia. Sim, sim. Um dia, se não, você me sabe, seguro, que me encontra back. Não. Tu, aí, eu vou contar com ele. Sim, Uslá, eu me duro, mas isso é verdade. Você aqui, a mim está em amar, que eu sou um momento, não se vai ter, né? Imaginava o que nós estamos em pandemia com esse assunto aqui.
Et isso ponto na bom, et isso ponto na maluco, e se não no amilo no 13, nenhum de lado, nenhum, não contra mim, passou menos de nenhum ponto negativo passou. Me não conhece esse, me conhece positivo só. Já. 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 Então, et isso na ia gana je, et isso quando ela assim com o pene no sa. O pene no sa, coisa que tá assim na sua casa, o pene no sa, que tipo de ende tá? Ah, me se sa. Por alguma maneira, a missa está. O. Eta. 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 Vão ao face. Bom, é que vem a bacana de biscoito, da vaba ao terceiro degré. Também, assim, eta. Também, eto ende. No metro o ar que passa, tem subindo em nada, nosso papel o ar de ende, bom, o eta. Esse eta, verdade, então, nosso boquitele. Tambu de esperto de cantamento de ende. Também, que vem de aí, tá bom, dizem. Não, esse é o master, não. Esse é o master de dia. Master. Que membro, é o cantabo, a bobo bimisa tá bela cá. Já! Tá bom, né? É o cantabo, assim na fácil, a bota sentia que tá bela canta. Né? Ele é mim. Ele é mim, que bota pensa. Ele é mim também, mas já, que hace? Tá de seguir que vida numa, não. Isso é parte de tambu, parte da boa. Tá cantando tristeza, mas tá cantando sinto chão. Tá bem sem medo de pessoa. Acaba. O pino, tá cantando tambu, tá comendo de coque, não. Um trapo, não, você subir, ora você subir um step e outro step. Bom, mais links você subir um step, bom, mais rex subir um step. Ora, bom, mais links subir, se bom, mais rex subir, bom, você seguir subir. Esse é o que me disse, vou contestar um único cantabo, então um único está dentro do top, então vou ali, nenhum é, e eu vou não contestar, papito. Não sei. Não sei. Então, como inibo, não. Quando eu um disco com a canta, mas nem aí passar bem de lá, tipo, tem problema, mas chegar no meio, não é. Já, quando bem, canga saia com ele, não é. Entra bai, não tem bai. Vou de sair da boca aqui. Não tem boca aqui. Entra bai, que mesmo se moça assim com. Ora, ele não é cantar, mas eu vou lá e coi, bequena, que tu quer assim aqui? Becava, bebo. Sim, eta passa, eta passa. Se vou contestar, mas tu não é força pra seguir. Eta contestar o back. Mas eu contestei back, eta virou um wega. Me saúde, você pela vinha, eu me uso pela vinha na rádio. La barriada dentro do mundo, agora não botar para não, vai cantar, o problema de vira, upi grande, papito. Upi grande o problema de vira, papá. Que menino meu, vou lá que canta, que daqui tu leque e passa para não, não sabotar, lá, vai escapar. E se diz assim, não sei. Não sei para que sabe. E se, e diz. Adana Milana Nang Mesa Trove Cada de novo na mesa trove Vai subir, vai esmugar, tô chernando pós Papá Milana, na mesa, na mesa Ora vai chegar circo, bacana, venda Papá Milana, na mesa, na mesa Vai esmugar, linda, cúpula, dirigindo circo Cada de novo na mesa
Ai, é diba, temos saca bal para o Mira, né? Me gusta punhito, a bonoba comparar. Quanto punhito, marca frigidel. Frio de lante, entra pra trás. Frio de lante, entra pra trás. Ora a noite é serra, da hueca vai rondo. Passou a botica milaná. Isso não, eu só dou uma memória na memória de Aya, Aya de Tambu, grande cantante de Tambu, a mitanha, Aya vai obter bang, Xerenga, obter bang. Bossa, grande. Nós vamos pensar, ele vai ter bang para nós. Já. Para nós. Para ele que tem um pouco, ele se vai também, é homem, ele tem mensagem. Já. Ela é bela, cumpre com o que é homem, ele é mundo, ele é assim, ele cumpre com ele, ele cumpre com ele, bom também. Vamos lá, ela cumpre com o bom e começa nos últimos dias, vai. Bora dar por lá, de certo ende, não, da figura não, de mundo. Bota a vista, não, não é baita do louco, para nos curta mesmo ende. Já, já. Porque men, nos porta um tique mais talento que o outro, para nos curta mesmo ende. Um fighter, você é um guerreiro de um sentido tal. Grava não tá fácil, todo grupo vai manter com você, é algo gostoso, mas aí é com que vai cobrir os responsos, né? Suscita sali. Trempar lá, tu vai retirar. Vou contar com a aia. É da sali, mas que hora que isso é um botão ele bota. Então, cada quem ele vai responsa, depois de responsa, que a gente pensa, nada, aia, que é nome das que vi, aia. Que é meu voto das que vi, aia, é da responsa para o mestre, mas é saco e não tem perda da culpa. É normal, é algo normal. Vamos, né? Então, aia, suscita, você... Você a minha experiência com o negro, tudo bem, entre sapa, bindo, numa entrevista. Esse dia, lá que tem a primeira vez, mas lá que eu visito, mas lá que eu visito, babo. Que é bem de ti hora, e não está bem, bem, babo, entrevista, manda, está mandando coisa em botê. Assim, o que é com ele? Grande, botei um sueldo de timista, que é bom mesmo, sabe? Me dá bom gosto esse assunto aqui, não. É assunto de mim, papi, a cuco. Não, me não gosta com ele, não. Tipo, leve essa batalha, me não custa fama, não, é coisa um corpo feio, já. Já, já. Fama é um corpo feio, bro. Uma vez, onde busca, bota busqueta, ah, já bota em ele. Já. Bom buscar, batite. Bota me chupo o coração em pueblo, então, já, o pueblo tá pegando, bom, de modiaça. Tem sim, tem realidade. Ah, vamos dar um massa aqui. Bom, me tem complaceu. Hey, si. Ai, Ana, buena visa, te uma vez. Durenia quedaba a buscar, resolver como bailan tras, pa' mañana pa' mi canta un canción. Slá para o mundo de Tambu, muito amizade, indudavelmente. Não era aí na que com a peça de madrugada, a peça de zona, e Tambu está chorando, amigamente. E Marinho está quebra, mas está chorando, mas não gosta. Tambu não via uma da coisa assim lá, mas não é um estilo único. Assim ele é coisa... Para ver, já. Sim. Eu também gostava, muito gosto, quando Tambu não é grande, não. Freddy Mato. Não estava também de curir Tambu? Sim, Freddy Mato. Ok, ok. E poi fidanchi che dame andava a bella canos ya buon messaggio se potete di qui ci dame a bella canos mi primo che dame da tre sopi di persone di lanti o buon messaggio romano non sei paziente però te un cammino che buttame da chi proprio sa buttà chi proprio ya perché mi potete dire tu puoi andare che da bai di lanti ya ti buttà for work ti buttà for work
isso não cuba também outra por work não porque não guarda nunca está mira está cansado minossa com outro lindo mira por está cansado a mim na minha mente minha não pobre porque é realidade aqui não você minota para dar para bem assim nada web por mim que sabe me trabalhar toco rato passo rato como na minha não. Só vou mostrar o destruir essa que tem que dia trobe, que é pandemia. E é pandemia que foi feio. Está lá, Mundo de Dambuta de luto, indudavelmente, com a separação de Aya, onde figura, né, Mr. Bissa, onde não puta conta, esta tel, a sombra, esta composita, esta canta, então, esta canta com roupa e frequência, com regularidade, torna aí de novo a ETI. Que vendi, então, quando você disse, um muta bebendo a ETI, e vem bem a ETI também, a ETI, atividade, né? Não, é seguro para ele da grande, para morir tambu. Seguro. Para morir tambu, quando você morir tambu, fará lá completo, já. Sim. Quando você morir tambu, ah, tem seguro também, sim. Quando você seguro também, com a escola. Objetivo. Sim, é um pele da roupa grande, para corso, não para fanático de tambu, fanático de tambu. E com fruta, cacai. Bom supalo. Sim, não. Ele um rato leu. Segundo ele quer pegar se nele. Segundo. Na stamp de palo. Ele quer pegar. Tá. Momesano. De família, eu sou olho também. Momesano. Na caia quer pegar ne palo. Que me dá na beca e batera. Na caia quer pegar ne palo. Mas compreende que o ave, olho de beca da capela. Tu repiesa da hit, na de aia, de cada problema com seria carra. Ei, me toma aqui na minha. Roupinha de botei. Problema que botou um momento. Roupinha emocionante. Ora sur uma ombra. Dedicar uma capela de um par de tambor de aia para o meu conan de espírito. Eu estou super emocionante. Que me cobiça agora? Não. Que me cobiça? Olha, entendeu o som, não, mano? Sim, hoje sempre também gostou de que me enfia aí para tambor, prazer. Aí eu tenho um motivo, roupa doloroso para ter a sua mãe. Para não, seguro. Seguro. Não, para não, é a roupa mais erga, mas eu vou mirar para fome, rondou de jeito. Se eu ainda não me assumi, eu não sou roupa de não. Eu não entendi. Quando eu peguei a nami, é que as coisas dão na roupa tudo. Que me ande. Eu tenho uma drina de mim, um é. A chiqui. Nesso. E nota. Eu senti um dia bom dia naquele coisa. Qual é a dali? Macha duro mesmo. Macha duro mesmo. Começa grande. É qual é a. É nota fácil, não. É nota fácil. Não. Então, por aí, de momento, né, que o treino não podia ser com o outro. Então, vira um tique mais difícil. Passou, me vou consolar-me de momento aqui, vou comer, né? Mas que dá me segura, né? Segura, tá vendo? Segura, tá vendo? Sim. Vamos de força, compara. Espera que ela ainda sustenha, não? Já. Mas nem na minha receita, passou. Vou começar a dar com ela. E com ela? Seguro. Bati com o Sumuchanan? Sim, Sumuchanan para mim, não. Se eu chegar, Sumuchanan, essa amiga, não. Enganar nenhum grupo, a ganar sim, já, esse curso. E tem isso ainda cerca de dia. Vamos. A mim, não tenho muito papel, eu primeiro sou o de quando ele passou. Minha emoção está subindo. Mas ele é mesmo, então. É tudo bem, lá para mim mesmo. Assim, né? Eu também tenho que ir de belo coração e banda. Não, mas isso é verdade. Me importa muito um gai, mas é brabo. Passa como, mas a hora que eu ia na TV, quando ele disse, me dá a ideia de mais que antes com o mundo para conosco. Figurado. Não, assim não está. Quando andando por com os toques grandes, eu te viro com o filho. Eu te viro com o filho para a mim mesmo como pessoa. Ai, é um grande cantor de tambor com nossa despedida de Awe e nossa dona, um memória para tirar a nós. Bom, me tem compra o seu. Hei, si. Ai, Ana, boa na mesa, tio, uma vez. O Turei. Resolver como bailan tras pa mañana pa mi canta un canción. Maria da Punta, não é capaz de ter, daqui que eu sou.
canción. Indudablemente, onde Bosna Gutambo produzi, onde grande não trabalha com nós, ao nós ter bem nas últimos lugares do cego, de momento na que me quer suas oportunidades para expressar um bem mais palavras no sentido de pésame, força na sua querida mama, Doia Mística Estevânia, e na Oio e demais rumanas também, claro, na Corsova Yolanda, su Yunan, su família, tio, não, nós que expressar, nós que para Bosan, a maior força e consuelo no primeiro tempo. Não sabe que não é tão fácil. Surene, você pensa que um dia vem com um canção, um dedicatório, como um cantar de tambor, na memória de Aya? Você sabe, eu estou tendo a pensar grande. Eu estou tendo a pensar, pastor, vou começar a me dar ativo mais tempo mais. Não. Não, eu estou ativo mais tempo mais, ativo. Já. Yeah. Vou começar a monte, dar-me minha escola, vou começar a me dar hora, seca de jeito, vou começar. Pero pensando bom, eu me sei se você... É bem, sim. Sim, pero actual, não é. Já. Yeah. Tudo sobre o braço da comi, com uma biba de coisa que Eva, Quichi, não estou opi, papa, não estou opi. Freddy. Aya, Freddy, Epi,
grande na vida boca vai si, norma né? Norma si. Me bota bem bota bem traibo algo bota cubo psico ah mas me conheço mas me tour tour mas me conheço me nem nothing quase de fundo colar mas me conheço é mesmo botin toca dona de chapa maneiras necessário dundo não se ouve mais cai bagagem o da cana da mutam mas me ouve tempo com ele. Que me nós tínhamos um pico uma mac opi nós to opi nata opi com uma mac meio que nefeti me da masion e se que bem que se não outra da masion comigo a minha vai para mim comigo nós por dedicar algo na antúrsi outra pero meu que assim me sou lumino que assim me sou esse da um algo comigo que é para cada entregando de grupo cantante de cada grupo of tu eres cantante na passo na mundo nos noto opi. Yeah. Na mundo, no papi de corso. Ni ulanda, na mundo nos noto opi. No. Si no sega shen, no sega opi. Yeah. Bobo mané, nos noto opi. Mita kere u cada uno bing un pi de pieza, of nos cada un tra un pieza riba nos mes. Dedicada nos, na nos, eso no gabela ga nos. Lo ting un producción masha bom mes grande. Paso, un buen piso turene de un grupo así, paso, em tabai riba um CD, em tabai. Como é que é? Em outro tabai. Como é? Lobo que é assim? Bom mensagem na Pueblo de Itambu, no momento na que conosco tabai, chegando ao final de programa aqui, Xurani. Força. Em conexão com o falecimento de Aya. Força, meu irmão. Mas eu me saco cada um de vocês, de mundo de Itambu, de grupo de Itambu, que saque em Aya da Batata. O vosso santur lota tem um tocho né um dia e se me não precisar me não mas o turende que o demônio também lota tem um tocho né passou e ainda tem problema para cantar de um grupo que meni e aí tem a cantar de um grupo com um arte para show babai lá cabo que meni tá assim né tá que meni na rua de romaran lá ganhamos lá ganhamos de um nome que tinha um grupo de um grupo e também não passou nós só tem um opi lá ganhamos lá ganhamos passamos por um nome para nós conseguir assim, lo que nós por para nós todo topi e nós topi o por cada tambor e o por toca tambor larga nós o por assim é mais grande para se com nós mesmo brinca outro ou para construir um pirâmide aqui bana um tapa cheia boa e a bana ou o beia bana conseguir tapa não é nota baia romana um tu nossa ciele cara menor abismo quando te imagina canta outro poro canta outro ave na tambor que é bom com outro, passou bom fanático, quando assim, tu me roupa na sério. Vou falar de quando assim, não tu me na uega, ora abo com neta canta, meu grande canta outro. Grande fanático, quando nota tu me ele na uega mês. É só não dimi tampouco, quando tu me na uega. É guerra com o botão de 12 anos aí. Ado abo com a amita bom. É tá cruel, mano, é tá por feio. Que meni lá, nós vamos unir, as coisas não tem mais neti. Passou nós cada um bocado, nós estamos aí, mas nós curva também gosta, é poeba da gosta. E eu devia ser jammer of a fortuna, afta desafortunadamente com a pandemia aqui, a Yandanya é honor que merece. Para sombra, nós temos que cumprir que lei não de cobiar, não em conexão com a Covid, pero me espera com o programa de água aqui, nós porá a Duna. Toque atenção e atenção para um cantante grande maneira Aya. E nós vamos seguir recordar, para sombra, nós temos que pensar em gravar. E me espera que de uma outra maneira sua família não porranha força e consuelo o ave não está vai plantar de Santa Ana e Santa Maria e nós irá de te comprometer que nós lo tenha vivo a mira de sua apresentação e sua gravação que nós temos seguro grande força na família não, verdade na família não, roupa e força. É um tique duro, pessoal. Tá indo de opiena, não pode chegar a sostener, não. Não. Debina é pandemia. É pandemia que tem nós com cansar, frustrar, prosperar o papito. Então, voral é mundo de voral de lá de São Guaias, lá de mais duro que tem. Pessoal, bom mês, nós não passamos nada. Vamos dizer, live. É live de duche, mas bom mês de boi, não, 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 calor. Tipo público que tá sustentável e a vez me espera que o inteiro lo vai tranquilo passou tende assim que o dolor tá chega não tá chega me conhece bom me conhece o opiende
Unandolo, nalo baiega, mita espera que vai tranquilo, que não tem... Aglomeração, que você ainda... Bota, bota, eta pa felu, eta pa felu. Miende nan, la nos comporta, nos un tiki awe. Muito posso com minha mesa pedir para minha mesa único o do papel machu bico me bate em de parte na id que dorado atrás pero mas como isso assim é que é nota para nós é para nós grande não para nós grande o ar mais afetado com nós e laga nós assim mas é do umbiá para nós mesmo já me sabe que tá duro me sabe que nos turcos é que cerca nos turcos é da o companhia família pero laga nós tem ele maneira de que lá anda bem ser humana sí. E lá ganhar não de andar lo passando andar lo tranquilo mas é anda bem da fase e surrendi me tem a budanki mas a danki com maneira bem sendo botou vendo com gosto pá já mas já para batu uma e challenge ba aceitar minha invitação ba bem para nossa dona um memória um para recordar um grande de nós me dizes como rádio um ende que trago para coaia. Nós estamos tratando de geluid e instalação, nós estamos ponendo unido na ocasião de água, nós estamos seca. E nós por lá que dia que vai se impõe um dia especial, e muito contente, me crescendo com ele de tambu e uma corda de babó, que vai aceitar a invitação. Para vir e para nós poder dedicar a memória aqui na área. É um momento que é grande, é um momento que sempre vou contar comigo, é um momento de duro aqui, vou contar comigo sempre. Pero para llamar para mí, no me mes fama, para mi mes no, para no te llame, no te llame. Es momento en aquí, por mesa, nuestro grupo, el grupito de tambor que está guapo chiquito. Ya. Entonces, ¿qué pasa un de nosotros, de grupo que está tocho, los machos durmes? Sí. Por estar un admirarme, sin fuerte, sin estar, no está fuerte, Romano. Él es quebrado a mí, me está quebrado. Pero me está dando de mi parte. Sí. Para... ¿Sabes? Awe eu estava um dia grande na Corsó, com o homem será metade da Corsó, passou, lhe dava para ver, para atender com tudo aí, isso é, né? Seguro, já. Mas Deus sabe que momento que isso passa, ela para que passe de pandemia, já não tem outro coisa para passar onde eu digo. Está para ver, sim, mas não se vive com ele. Em nome de Cristo, seguro. Aí é que a pandemia também, diz o último, composição e interpretação. Ela llorando lo aquí, ela llorando lo, porque que la vai. Mira güey, aquí qué está pasando. Mira güey, mira güey. Adiós. Mira güey, mira güey. Sei que nos apresentar em memória para aia awe que tá su dia de la gami wakti, minha madre, nós estamos muito amados também aqui. Aí mira. Sim, sí, também tem isso aqui. Oiente, bom dia. Tanto bom dia. Quanta comida? Basta bom. Para não ser o programa, tinha cama aqui, bro. Well, bota corda. Agora sim, um dia então também. Esta baila, não? Agora sim. Ah, só gostei, sabe? Que é um dia cama aqui, bro. Talvez um dia o último hit, né? Aia que canta, é cama aqui, bro. Um baile, uma tragédia. Nasce um velho, aia, põe ele pra cama, da cama, pra cama aqui, bro. Ambiente está cozy, ducha, cine. Easy, vai arriba no mar. Não stay on. Passe um ega, guaya. Bora ali pra boca, mano. Passe um chance, guaya. Bora ali pra boca. Come on, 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 come on,